aí, galera, cruzamento de trens aqui em Bugaçu. Denis Castro por aqui, boa tarde, boa noite, bom dia, independente do horário que você estiver vendo. Hoje acabei vindo parar aqui em Bugaçu, aproveitando passar aqui para ver se está tudo em ordem com a nossa câmera, a Trem Live Cam. Você que não conhece, inscreva-se no canal do Trem Live Cam e acompanhe trens aí 24 horas por dia. Todo o movimento aqui do corredor de exportação, com as três principais empresas de logística ferroviária aqui do Brasil, a VLI, MRS e a dona aqui da malha, né, que é a Rumo. E vemos aí uma variedade de trens, você pode estar acompanhando aí diariamente através do nosso canal do Trem Live Cam e aqui também com os cortes no canal Paparazzi Ferroviário. Então, é isso, pessoal, inscreva-se no canal, like no vídeo. E bora acompanhar aí a passagem dos trens aqui na cidade de Bugaçu. Boa! Temos a C da MRS aqui, a 7242. Tá no Locotrol, né? Locotrol é denominado quando a locomotiva tá no meio da composição. E na cauda nós temos outra locomotiva aí. Do outro lado nós vemos o vazio aí, né, no cruzamento. Esse aqui é o carregado da Bracel, vem aí com celulose aí pro Porto de Santos. E é isso aí, vocês estão acompanhando aí pela câmera, tanto pela câmera de Embu-Guaçu quanto pela câmera aqui embaixo. E gostaram do vídeo aí, deixem o like, inscrevam-se no canal também, não se esqueçam de ativar o sininho de notificações para não perder nada. Boa! Amanhã ou domingo estaremos em ZSK, lá em São Carlos, no evento do encontro de ferromodelismo. Espero encontrar vocês por lá, vocês que acompanham o nosso trabalho aí. E quem sabe a gente possa ver aí muitos trens lá por São Carlos e região. Bracel aqui começa a ganhar velocidade. Esse trem da Bracel aí, que a operação é feita aí pela MRS. Esse trem vem lá da região de Pederneiras, segue aí pro Porto de Santos, lá pra margem direita do porto. Vagões aí tipo Siders, né? Lonados, né? Trem que vai descer aí a Serra do Mar. Mais uns 20 km aí, talvez já chega no ponto de serra. Nós vemos a cauda aí se aproximando, é uma locomotiva AC também. E provavelmente vocês devem estar vendo aí também o final da composição vazia aí na sequência. Então é isso aí, pessoal. Inscrevam-se no canal da Trem Live Cam para acompanhar trens 24 horas lá no YouTube, tá? Inscreva-se no canal Paparazzi Ferroviário. Olha aqui, ó, 3460. E aqui o trem vazio. O trem vazio aí que continua concluindo aí a sua passagem aí na PN aqui de Embu-Guaçu. Aplicação de freio. Provavelmente esse trem aí ele complete aí a passagem e aguarde aí a licença à frente aí para estar tá movimentando aí sentido o interior de São Paulo. Os vagões aí variados, né? HPT, temos HFT. Mais HPT aqui também. HFT aqui, ESA-LL, né? Os vagões HPT Rumo. Os vagões aqui, pessoal, é a lotação máxima desses vagões, são cada um deles aqui da Rumo. Esse HPT é de 101 toneladas e 200 quilos. Total aí o trem pode chegar a 15 mil toneladas, tá? Às vezes, dependendo das circunstâncias, até 18 mil toneladas.
já esse HTT, ele já tem aí um... Ele já tem aí uma tara aí de... Deixa eu ver se eu consigo ler aqui. Altura máxima, comprimento, tara, lotação. 101.600 quilos. 101 toneladas e 600 quilos. Temos aqui o HFT, também aqui esse Ferro Norte. E é trem que não acaba mais. Aqui o HFT. Mais HTT. Os trens aí que trafegam aqui entre Porto de Santos e interior de São Paulo, Goiás, Mato Grosso. Correspondente aí à malha norte da Rumo e à malha central, que hoje atende aí até a região do Porto Nacional, na ferrovia Norte-Sul. Olha o HFS da Métrica aqui, ó. Raríssimo de ver esse vagão. Foi rebitolado aí para larga, né? Vocês viram, passou o Bracel aí. E esse aqui ainda não foi concluído aí a passagem. Concluindo agora aqui, ó. Último vagão, o HPT ESA LL, e liberada aí a passagem de nível. É isso aí, pessoal. Mais uma vez, inscrição no canal, like no vídeo e até o próximo vídeo. Boa! Valeu, pessoal. Até a próxima.